Meu nome é Severino José de Albuquerque. Nasci em 23 de 8 de 65, na cidade de Palmares, Pernambuco. Aqui só era matagal. Matagal, lama e rato que ainda tem hoje. Você viu na foto que eu ainda tenho, pego alguns de vez em quando. E de repente foi evoluindo, foi crescendo, o pessoal invadiu essa área. Por exemplo, se o camarada estava aqui, você tinha um espaço que dava para fazer 5 barracos. Aí eu chegava em vocês e ó, você não quer me vender um pedacinho disso aqui não, para me fazer um barraquinho para mim? Aí eu vinha com você até a sociedade. Aí dizia, ó, eu comprei um terrenozinho dele ali. Ó, você tá sabendo que você não pode vender esse terreno, não é? Não, mas esse terreno é meu, porque eu comprei de fulano e de cicrano. Então um já tinha vendido pro outro e por ali. No meu caso, eu dei um Passat 77 e 6 mil reais. As pessoas via que a gente tinha chegado do norte, no meu caso, as pessoas já via a situação, né? Aí, você não tem lâmpada aqui não? Tenho não. Olha, eu posso te dar um bico de luz aí sem nenhum problema. Você ajuda a pagar a luz? Aí o cara puxava. Depois chegava um outro. E assim foi crescendo. E o encanamento, a mesma coisa. Liga minha água também, pode ligar, você ajuda a pagar. A gente trabalhava, comprava os canos, colocava dentro de casa e ajudava a pagar a água. Chegou um pessoal, de repente, dizendo que ia derrubar sua casa. Olha, vou dar na sua casa X, você vai ter que sair. 30 mil, 25, 16, 12. Muitos queriam ir embora para sua terra, pegou esse dinheirinho e foi embora. Outros estão em área de risco, outros morreram e foram invadindo a nossa privacidade de uma maneira que não tinha pela gente aqui advogado, não tinha pela gente o prefeito, não tinha pela gente um assistente social. Ele vem com um laudo com um determinado valor. Se você aceitar, eles entram numa sala e batem palma um para o outro. Valeu. Se você não aceitar, aí você reclama e recorre. Aí eles te dão uma chance para você recorrer. Mas também já di logo, é só uma chance. Aí você fica batendo na treca, batendo na treca, batendo na treca. Aí corre uma multidão de gente e vai para frente das máquinas. Aí para as máquinas. Quando para as máquinas, aí o engenheiro encarregado bate o Nextel para dentro do Dersa. O Dersa vem, a pessoa responsável, e diz, faça uma comissão de 5 pessoas. Aí diz, a partir de amanhã a perua vai levar de 5 em 5 para negociar. Se a sua casa está por 50, quando chega lá ele diz, eu dou 51. Aí as pessoas querem brigar, quer quebrar tudo. Outros que estão em 37 mil, eles colocam 50. A pessoa acaba assinando e vai embora, e sobe no morrão e compra uma casa por 30. Ou seja, está correndo risco do mesmo jeito. Meu sentimento era de perda total. Tanto é que a minha esposa chegou a falar, pega os 25 mil e vamos embora. Aí nessas alturas eu comecei a ler os livros e eu ver que eu tinha direito. Eu tinha mais direito, eu merecia uma moradia digna. Comecei a estudar, ver livros, conhecer meus direitos. Comecei a comprar livros sobre direito, desapropriação de favela. A menina da sociedade aqui começou a me ajudar também. O decreto da cidade, a lei da cidade.
pode acontecer um conflito aqui no Jardim Oratório a qualquer momento. A qualquer momento, está pelo um fio, o povo está pelo um fio de cabelo para parar toda a obra definitivamente. Acabou tudo, tudo da gente acabou dentro da nossa casa, tudo de modo geral, olha, tudo que você imaginar acabou. Para ser sincero, o que não acabou foi força de vontade de lutar pelo que eu tenho direito. Isso não acabou ainda.